Está o ponto na reta numérica. Temos aqui uma reta numérica que começa em 1,5 ou 1 e 5 décimas e vai até 1 e 7 décimas. A distância entre estas marcas maiores, as azuis, é uma décima, porque, como vemos, avançamos de 1 e 5 décimas para 1 e 6 décimas. Portanto, avançamos uma décima e depois para 1 e 7 décimas. Portanto, esta distância aqui. Esta distância aqui é uma décima. Também podemos representá-la como número decimal, uma décima. Ou como fração, 1 um sobre 10. A distância entre estas marcas azuis maiores é uma décima. Mas queremos saber o que representa este ponto verde aqui. Para descobrirmos isso, também temos de descobrir o que representam estas marcas pretas, estas distâncias menores. Daqui até aqui é uma décima. E dentro dessa décima temos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 espaços iguais. Então, cada um destes espacinhos é um décimo. Um décimo desta distância, porque é um dos 10 espaços iguais. Então, isto aqui, isto aqui é um décimo desta décima. A distância maior é uma décima, e isto é um décimo dessa décima. Também podemos dizer que se trata de uma centésima, um décimo de uma décima. Se pegarmos numa décima e dividirmos em dez partes iguais, obtemos uma centésima. Se esta distância é uma centésima, cada uma destas distâncias esta é outra centésima, outra centésima. Então, quantas centésimas avançamos até chegarmos ao ponto? Vejamos. 1 centésima, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 centésimas foi o que tivemos de avançar até chegar lá. Então, podemos representar por 7 sobre 100, em fração, ou, através do número decimal, 0,07, com um 7 na casa das centésimas. Portanto, olhando agora para toda a reta numérica, vendo-a como um todo, Começamos em 1,5 ou 1 e 5 décimas e avançamos mais 7 centésimas. Então podemos escrever mais 7 centésimas. Temos 1 e 5 décimas mais 7 centésimas, que dá um total de 1 e 57 centésimas ou 1,57. Então este ponto aqui representa 1,57. 1 e 5 décimas. Mais 7 centésimas dá 1,57 centésimas.